meus bonitos, eu sou o Hades, estamos aqui para mais um vídeo. E hoje, no nosso videozinho de Halloween, nós vamos falar dos chefes mais assustadores dos joguitos recentes aí. Recentes eu considerei os últimos 10 anos aí, vai. Posso chamar de recente? Pode? Acho que pode. Vamos falar de 7 chefes bizonhos e que são semi-assustadores. Ou pelo menos o visual deles é bizarro. Então, antes da gente começar o vídeo, não se esqueça. Deixa aquele seu like, se inscreva aí no canal. Clica aí pra participar, concorrer ao PlayStation 5, Xbox Series S. E vambora pro vídeo. Bem, vamos começar com Little Nightmares 2. Little Nightmares é um jogo que tem diversos e diversos pontos desse game que os bichos são assustadores. Mas, pra mim, um boss ali que me dá uma vibe bem de terror é a professora. Que a gente encontra ali, ela meio que disciplinando, entre diversas aspas, os alunos. O grande problema é quando você é espotado, você é visto por ela. E aí você descobre o que essa mulher pode fazer. Pois é, ela vai esticando o pescoço ali e tem diversas cenas de perseguição dela indo com o pescoço atrás de você, onde você precisa se esconder, né? Você já vê essa mulher, ela já é bizarra, né? Quando ela estica o pescoço, você fala, eita, aí lascou o negócio mesmo, né? Pois é, ela é bem assustadora, eu acho ela um dos bosses mais bizarros de Little Nightmares 2. Até porque, embora a gente tenha outros bosses que também são bem assustadores, ela prevalece muito em um trecho muito grande do jogo. Então ela acaba sendo mais assustadora a maior parte do tempo aqui. Dead Space por si só é um jogo mega assustador, né? E não tem como não ficar mais assustador quando os caras conseguem atualizar os gráficos como fizeram no remake e trazer uma atmosfera ainda mais sombria e tensa do que o original. E aqui, mano, a gente tem diversas bizarrices, né? Esse jogo aqui, mano, eu jogava ali com a quase uma fralda Pampers. Era tensão, eu andava devagarzinho assim, olhando cada canto, porque o jogo consegue colocar inimigos em posições tão estratégicas pra você simplesmente falecer cardiacamente que você fica bolado com esse game. Mas nós temos aqui um boss ali que é o Hunter, que ficou bem bizarro aqui. Ele simplesmente é uma versão do Regenerator, ele se regenera, então não adianta você tirar tudo, patinha, bracinho dele, que ele vai se regenerar, vai ficar indo atrás de você. Tanto que você precisa derrotar ele, né, congelando esse desgramado. E sim, nessa versão do remake ele ficou muito mais bizarro e muito mais tenso lutar com ele, simplesmente pelo design que foi refeito aqui. E ficou, né, complicado demais. Ficou muito assustador, gostei bastante do visual desse boss aqui. Quando eu cheguei na parte lá que você tá jogando com a Abby, se não me engano era no hospital, né, que a gente é uma área extremamente densa com os esporos ali infectados, eu já, assim, acendi aquela luz e falei, cara, vai dar uma besteira aqui, né? Mas assim, né, o jogo não apresenta inimigos novos, você tem os inimigos clássicos ali, né, então eu fiquei bem surpreso quando apareceu o The Rat King, que simplesmente quando você tá aí entrando na ambulância ali, este desgramado aparece e tem um design bizarramente bizonho e assustador também. Porque ele é um mesclado de vários bichos ali e que se junta naquela coisa bizonha ali. Quando você olha aqui, você fala, então, tô lascado, né, tamo ferrado, o que eu faço aqui, né? É, acho que a Ellie não vai conseguir a sua vingança, a gente vai de arrasta aqui mesmo. Porque esse bicho, ele é muito bizonho. Quando você luta com ele, além de ser extremamente mega resistente, ele vai soltando as partes dele, que são, né, os próprios monstros, que vão se soltando e vão criando tipo minions, cara. É um design muito louco, muito bizarro, né? E foi uma das partes ali que eu quase cuspi meu coração ali nessa parte desse jogo, porque foi tensa. Mano, não tem como. Todo vídeo que eu lembro de chefe bizarro, de chefe assustador, eu coloco o meu queridinho,
que é o Órfão de Kos e Bloodborne. Mano, não tem como ser mais bizarro que o Órfão de Kos. Um bebê que nasce chorando, mas pô, ele já é um adulto de, sei lá, 40 anos. E o choro dele é bizarro, né? E você luta com esse bicho aí recém-nascido, basicamente, só com um adulto recém-nascido, com a placenta te atacando. E um dos bosses mais aí aterrorizantes no quesito dificuldade de Bloodborne. E que, por incrível que pareça, eu derrotei ele a segunda tentativa na minha primeira vez. E né, depois que eu fui enfrentar ele de novo, eu demorei bastante, vai. Ele é um boss bem difícil, mas ele é extremamente aterrorizante no seu design e tem uma das cutscenes mais icônicas pra mim de Bloodborne. Eu curto muito esta parte de que ele aparece ali chorando com um choro extremamente bizarro. É um dos negócios mais loucos que a From Software já fez, mano. Não tem como. A From Software tem monstros bizarros, tem bichos cabulosos, mas eu acho que o Orphan de Kos, no conjunto loucura, maluquice, bizarrice, ele tá ali, pra sempre. Blasio, né? Você pensa num jogo que gosta de misturar umas bizarrices nas boss fights. Mas um que é muito bizarro, e eu imagino que o 2 deve estar pior ainda, eu não joguei ainda, é o Exposito, que é um boss que você luta com uma cabeça voadora, com uma cauda de escorpião, e atrás fica um molequinho ali com as vendas. É um negócio bizarro aqui, tipo, é um molequinho mesmo. E aí, né, você luta com esse negócio enquanto a criança ali chora no fundo também. O mais bizarro dessa luta aqui é simplesmente quando você falece que, né, o bebezinho ele acha que você é um brinquedo da Shopee de 10 reais, porque ele acaba com você ali, né, de uma forma bem bizarra. E assim, cara, é uma luta, né, não tão difícil, mas o visual dela é extremamente impactante. É uma das lutas mais bizarras aí que eu acho que eu me lembro dos jogos recentes, assim, em questão de visual, de impacto no visual. Ela é muito louca mesmo. Ah, mas pensa num boss que faz você suar frio do início ao fim. E a gente tá falando, né, do bebezinho que a gente tem no Resident Evil Village. Esta área aqui onde você simplesmente tem uma vibe super Outlast, você não pode utilizar uma marmite sequer, você só tem que andar e fugir. E chega no momento final, né, que essa criaturinha bonita aí aparece pra ficar andando atrás de você. E aí é tensão atrás de tensão, porque simplesmente é você correndo com esse bicho atrás, você não tem como se defender, a não ser fugir. Pois é, um dos momentos mais tensos daí de Resident Evil. Eu acho que o boss mais bizarro e assustador aí do Resident Evil Village, né? A gente tem outros também bem bizarros no set, mas esse aqui, cara, é um impacto bem ali louco no visual e também na tensão, na atmosfera de tensão que esta área da Beneviento aí causa com a gente, né? Sem dúvidas, um momento muito ali, né? Que a gente chega e fala, putz, é essa parte agora do jogo? Pois é, quando você vai rejogar, você chega nessa parte, é lá, vamos nós de novo, né? E para finalizarmos, nós temos Nioh, The Ogress. Pois é, esse boss não é tão difícil assim, mas ele tem um visual bem impactante ali, né, do Zoni, da criatura japonesa. O Nioh tem muito disso, né? Mas eu acho que esse boss aí, visualmente, é o mais aterrorizante. Até porque a voz desse bicho no início da cutscene e a música que toca, eu acho extremamente fenomenal e muito bacana. Mas a voz e o visual combinado quando o bicho vira ali pro jogador, né, você fala, putz, lascou, mané, o bicho é muito feio. Tá, mas a luta não é tão difícil assim e fica acabando apenas ali, né, sendo um bicho feio no visual. Mas sem dúvidas, um visual ali que combina muito com o terrorzão japonês ali. E é um boss que daria facilmente num Fatal Frame da vida, vai. E basicamente, meus queridos, esses aqui são os chefes mais assustadores dos joguinhos. Eu sei que devem ter mais ali, até porque eu peguei um range de 10 anos, né? Então pode deixar aí na descrição, à vontade, tá? E é isso, eu fico por aqui, espero que tenham gostado desse vídeo. Grande beijo, grande abraço, um beijo no popô, até a próxima e tchau!